O Staffordshire Bull Terrier é uma raça de cães conhecida por sua força, coragem e lealdade. Originária da Inglaterra, essa raça é pequena, mas poderosa, com um físico musculoso e uma aparência robusta. Possuem um pelo curto e denso, que vem em várias cores. Apesar de sua aparência intimidante, os Staffordshire Bull Terrier são afetuosos e carinhosos com suas famílias. São excelentes cães de companhia, especialmente para famílias ativas, devido à sua energia e disposição para brincar. Esses cães são inteligentes e respondem bem ao treinamento, tornando-os ótimos animais de estimação quando socializados adequadamente. No entanto, é importante lembrar que, devido à sua herança de cães de combate, eles podem ser territoriais com outros animais. Portanto, a socialização desde cedo é essencial. Em resumo, o Staffordshire Bull Terrier é uma raça adorável, conhecida por sua robustez, lealdade e capacidade de se tornar um membro querido da família com a devida atenção e cuidado.